Ó, indo no castelo que nós encontramos aqui. Um R8 preto fosco. E personalizado ali, com as rodas são personalizadas. Cor fosca, preto fosco. Deixa esse segmento. É, metal. Metal não, alumínio, né? E aqui é o motor V8 diesel. Motor diesel feito pela Audi. O carrinho tá bem conservado aí. Vem cá. Chama atenção realmente, tá tão pequenino que passou ali, né? Todo ele personalizado. Pode ver aí. Muito bonito. Só a cor, não gostei da cor assim, preto fosco. O banco em branco. Então tá aí. O cara botou um adesivo. Luna Sol, sei lá o que é isso. Olha o tanque de gasolina ali, né? Mas aqui perto. Tá com isso aqui em fibra de carbono. Ali você tem um detalhe do câmbio. R8. Pode ver. Legal. Aqui a cor que não. Não sei mania de preto fosco, mas tudo bem. Tá aí o registro aí, pra gravar. A diesel, hein? O carro é a diesel.